Olá, meus amigos, sejam todos um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Recém fiz um videozinho da X65 aqui, mostrando esse defeito, ó, que quebra aqui. Vou abrir pra vocês outra igualzinha aqui pra vocês verem que é o mesmo defeito. Presta mais. Aí, não presta mais. Tá igualzinho a outro. Não presta mais, né? Já era.